trazer tradições. Aos milhões tens também. Tu és o glorioso, não podes perder, perder pra ninguém. Noutros esportes tua fibra está presente, moldando as cores do Brasil de nossa gente. A estrada dos louros, um facho de luz, tua estrela solitária te conduz. Botafogo, Botafogo, campeão, desde 1910. Muito feliz com a vitória, saímos perdendo, mas o time não se abateu com gol. Conseguimos virar o jogo no primeiro tempo, demos mais um grande passo na competição. Jogo bastante difícil hoje aqui em Xerém. A equipe saiu atrás do placar, conseguimos reverter a situação, os meninos jogaram futebol que o Marcos Alexandre pediu, colocaram a bola no chão, souberam jogar de maneira correta, conforme foi solicitado. Hoje, mais uma vez, um calor terrível aqui em Xerém, clima seco, sem vento, mas a equipe, dentro das expectativas, conseguiu suprir, suportar todo esse calor e, graças a Deus, terminamos o jogo com todo mundo em campo, sem nenhum problema médico, coisa do caso. E é isso aí, está uma vitória da final, da Taça Rio. E se Deus quiser, tem o próximo jogo e vai dar tudo certo.